Estão falando que esse aqui é o novo tênis mais brabo da China, que aguenta as pancadas mais tenebrosas que nenhum outro tênis aguenta. Será que é mesmo? Temos vários outros tênis da China aqui para comparar e bora! Tá na mão, já dá ali uma facada. Vamos ver se ele é o sinistro mesmo. Olha lá. É Laudi. É Jordan, né? É Laudi Jordan. Caramba, os caras modelaram a Nike bonito, hein, Ramon? Se não tivesse esse safety, não sei o que, ele seria bem bonito, né? E todos esses tênis indestrutíveis, eles têm um reforço aqui na ponta, que dá pra você dar umas porradas, né? Tem alguns que são metálicos, outros de plástico, e esse aqui tá falando que ele é o mais resistente de todos. Vamos descobrir isso hoje, né, Ramon? E a sola deles também, geralmente, ela é bem poderosa. Então, vamos começar com a sola aqui. Olha lá. A mão já preparou aqui, ó, a havaiana de pau. 3, 2, 1. Bom, já deu pra ver que a sola dele é bem resistente, Ramon. Acho que o teste principal aqui é desse negócio aqui da ponta. Já temos aqui nossa marretinha. Vou colocar aqui então. A gente pode fazer um teste, Ramon? Ah, como se fosse operário, né? Caia. É. Caiu sem querer. Sai aqui, ó. Aquele ali aguentou. Depois a gente faz um ignorante. Ixi. É, deu. Mas aguentou também. Vamos ver esse aqui agora. Nossa, caiu bonito no dedão, hein? Nada. Fica mais pesado? Ah, vamos ver. Simular bem, né? Tipo, ah, tô operando uma máquina. É, caiu um pedaço de ferro em você. Nossa senhora. Esse aqui não é, tá? Aquele ali aguentou. Vamos tirar esse aqui da comparação, fazer só esses dois. Vamos ver esse aqui agora. Você viu a quicada que deu? Você viu que pegou em cheio, olha. Olha a marca que fez. Nada. Será que eu consigo amassar isso aqui com o martelo? Na propaganda, o cara dá num outro, ele amassa. Dá nesse aqui, não acontece nada. Caramba, tá quebrando o martelo. Deu uma achatadinha. Deu uma achatadinha, mas seu dedo tava bom ainda. Achatou. Ah, eu duvido esse aqui não achatar com essas porras. Treme até o carro. Caramba. Nossa, não achatou mesmo. Tá até quente. Costa o dedo aqui. Tanto de atrito que deu. Caraca, velho. Ah, aqui por dentro. Achatou muito pouquinho. Mas caramba, realmente, não sei que tipo de obra que esses chineses estão se metendo pra precisar de um tênis. O cara vai passar com o trator no pé dele e ele vai ficar de boa. Mas realmente, de todos os tênis indestrutíveis que a gente tem aqui, esse aqui tem a ponteira mais forte de todas. E na minha opinião, Ramon, eu achei ele o mais bonito também. Cumpre com o que promete e ainda tem um design diferenciado. Testado e aprovado.